vez com vocês é possível uma boa explicação e um bom ensinamento. Vocês ensinam sobre tudo, achando uma rotina organizada e se dedicando ao estudo. Obrigado por tudo, por serem generosos, amorosos e principalmente corajosos. Desejo esse poema aos profissionais da educação, por terem o lema de nunca desistirem de um aluno. Com muito carinho, da turma 151. Profissionais da educação, vocês são muito especiais, vocês moram no nosso coração e são geniais. E sempre garantem nossa educação para termos evolução. Nunca nos deixam sem educação para não termos humilhação. E se na pandemia não quisessem aprender a tecnologia, não teríamos a alegria de ter o conhecimento que temos hoje. Esta singela homenagem vai para os profissionais da saúde que com garra e coragem trabalham sempre ajudando muita gente. Faça chuva ou faça sol, eles sempre estão buscando um jeito de amenizar a dor de qualquer paciente. Eles enfrentam diariamente os problemas com firmeza e dedicação, mesmo cansados e com poucos recursos para ajudar a população. Hoje, com muita emoção, vamos expressar nossa gratidão a pessoas especiais que dão saúde, são os profissionais. Se dedicam com muito amor em uma hora de muita dor. A ele nosso agradecimento pela dedicação prestada nesse momento. Sabemos o quanto houve estudo, dedicação e esforço da sua parte. Olha que hoje você está onde está, salvando vidas e promovendo a saúde de todos. Você é um verdadeiro anjo que nos socorre nos momentos mais difíceis. Um abraço, um beijo da turma 151.